Noite sem lua, trevas totais. A escuridão é tão densa que parece engolir tudo ao redor. O silêncio é profundo, quebrado apenas pelos sons distantes da vida noturna. O ar, pesado, parece não se mover, um arrepio na espinha. A sensação de ser observado é inescapável, como se olhos invisíveis estivessem fixos em você. Estamos no Benin, África Ocidental, uma terra rica em história e tradições, onde o passado e o presente se entrelaçam de maneiras misteriosas. Terra de ancestrais, cheia de cultura e mistério. Aqui, as tradições são vivas e pulsantes, passadas de geração em geração. Mas cuidado, nesta noite, o perigo ronda. Os Zangbetos, guardiões ancestrais. Eles são os protetores das aldeias, mas também são temidos por seus poderes desconhecidos. Espíritos poderosos que vagam quando o sol se vai. Dizem que eles têm a capacidade de ver tudo, mesmo na escuridão mais profunda. Protegem as aldeias, mas também metem medo. Seus poderes, lenda pura. Suas origens, um mistério. Alguns acreditam que eles são espíritos de antigos guerreiros. Outros dizem que são seres sobrenaturais. Sussurros se espalham pelo vento. Histórias de encontros com os Zangbetos são contadas em voz baixa, como se temessem invocar sua presença. Histórias antigas, contadas à luz de fogueiras. Contos de encontros arrepiantes. Relatos de pessoas que viram os Zangbetos e nunca mais foram as mesmas. De gente que ousou desafiar os Zangbetos. Ninguém sai ileso. Aqueles que desrespeitam os guardiões enfrentam consequências terríveis, muitas vezes desaparecendo sem deixar rastro. Os anciãos se reúnem, rostos marcados pelo tempo e pela sabedoria. Seus olhos contam histórias, histórias de terror e respeito. Histórias dos Zangbetos. Dizem que são espíritos invocados, guerreiros poderosos que juraram proteger o povo. Sua dança, um ritual ancestral. Seus movimentos, imprevisíveis e violentos. Ninguém conhece suas verdadeiras faces. Escondem-se por trás de máscaras grotescas. Olhos arregalados, bocas abertas em gritos silenciosos. A lenda atravessa gerações. Histórias sussurradas de pais para filhos. Um aviso, um lembrete. Nunca subestime o poder dos Zangbetos. As máscaras, objetos de fascínio e pavor, feitas de madeira entalhada, pintadas com cores vibrantes, detalhes macabros. Cada máscara, única, representando animais ferozes, criaturas de lendas, deuses ancestrais, símbolos de poder e mistério. Dizem que as máscaras possuem vida própria, que os espíritos dos Zangbetos habitam nelas, olham através dos olhos vazios, espreitam a noite, o medo se instala. A cada olhar, a sensação de ser observado, julgado, condenado. As máscaras escondem segredos, segredos ancestrais, segredos mortais. Tambores rufam na noite, um ritmo tribal, hipnótico, irresistível. Anunciam a chegada dos Zangbetos, um espetáculo aterrorizante. Figuras cobertas de palha, seus corpos, adornados com amuletos e patuás, dançam em frenesi, rodopiam sem parar. A multidão observa em silêncio, uma mistura de medo e respeito. Ninguém ousa se aproximar. O poder dos Zangbetos é absoluto. Os movimentos, imprevisíveis. Um passo para a esquerda, um giro rápido, um salto no ar. A dança aumenta em intensidade. O ritmo acelera. O transe se intensifica. Uma noite escura. O céu está coberto de nuvens densas, escondendo as estrelas. O vento sopra suavemente, carregando consigo os sussurros das antigas lendas. Uma mulher caminha sozinha. Perdida em pensamentos, ela ignora os avisos dos mais velhos. Não deveria estar ali, mas a curiosidade a trouxe. Cada passo é um desafio, cada sombra uma ameaça. De repente, um barulho. Galhos se quebrando. Passos pesados. Ela para, o coração batendo forte.
Tenta se acalmar dizendo a si mesma que é só um animal, mas o medo a domina. O som se aproxima, cada vez mais alto, cada vez mais ameaçador. Ela se vira lentamente. Seus olhos se arregalam, o pavor estampado em seu rosto. O que ela vê é algo que só conhecia das histórias contadas ao redor da fogueira. Diante dela, um Zangbeto, alto, imponente, aterrorizante. A máscara a observa, com olhos penetrantes e julgadores. O Zangbeto, guardião das tradições, está ali, como se tivesse saído diretamente das lendas. Ela tenta gritar, mas nenhum som sai. Está paralisada pelo medo. O Zangbeto se aproxima, cada passo ecoando na noite silenciosa. Ela sente o peso da tradição e do mistério, incapaz de se mover, incapaz de fugir. A lenda ganhou vida, e ela está no centro dela. A mulher tenta correr, mas é tarde demais. O medo em seus olhos é palpável, cada passo ecoando no silêncio da noite. Ela sabe que algo terrível está prestes a acontecer. O Zangbeto está sobre ela. Uma figura misteriosa, envolta em sombras, se aproxima lentamente. Seu coração bate acelerado. Cada segundo parece uma eternidade. Sua mão, coberta por uma luva de palha, a segura com força. A textura áspera da palha contra sua pele é um lembrete cruel de sua impotência. Seus olhos parecem enxergar sua alma. Ela implora por piedade, lágrimas escorrendo pelo rosto. Mas seus apelos caem em ouvidos surdos. Mas o Zangbeto não fala, não demonstra emoção. É um juiz implacável. Sua face inexpressiva é um símbolo de justiça fria e imparcial. Ele a arrasta para a escuridão. Cada movimento é meticuloso, como se estivesse cumprindo um ritual antigo. Ela se debate, grita, mas ninguém pode ouvi-la. Seus gritos são abafados pela noite, um eco distante que se perde no vazio. A noite engole seus gritos. O silêncio retorna, implacável, como se nada tivesse acontecido. A lenda se torna realidade. O Zangbeto, uma figura mítica, emerge das sombras, trazendo consigo o peso de séculos de histórias e medos. Ninguém jamais a viu novamente. Ela desaparece sem deixar rastros, como se tivesse sido apagada da existência. Alguns dizem que ela foi levada para o mundo espiritual, um lugar onde as almas vagam eternamente, presas entre o mundo dos vivos e dos mortos. Outros, que foi punida por sua ousadia. Sua coragem de desafiar o desconhecido teve um preço alto, um destino selado pelo Zangbeto. E assim, a noite volta ao seu silêncio habitual. As sombras retomam seu lugar. E a lenda do Zangbeto continua a assombrar aqueles que ousam desafiar o desconhecido. A lenda dos Zangbetos persiste, um lembrete constante do poder do sobrenatural, do respeito que se deve ter aos ancestrais. Jovens ouvem as histórias com fascínio e medo. Aprendem a lição, a respeitar as tradições, a não desafiar o desconhecido. Mas alguns não se contentam com as histórias. Buscam respostas, tentam desvendar os mistérios. Querem saber a verdade por trás das máscaras. Essa busca pode ser perigosa. A verdade nem sempre é libertadora. Às vezes, é melhor deixar o passado adormecido. Os Zangbetos continuam a vagar pela noite, guardiões silenciosos, protetores implacáveis. Seus segredos permanecem ocultos, enterrados nas brumas do tempo, protegidos pelo medo e pela superstição. Mas a pergunta permanece: quem são os Zangbetos? Espíritos? Guerreiros? Ou apenas homens escondidos por trás de máscaras? A resposta se perde no silêncio da noite africana. Um enigma sem solução, um mistério para sempre.